Fluminense escolheu como tema da tese de mestrado, quem diria, a funkeira Valesca Popozuda. Não só foi aprovada, como passou em segundo lugar. Aprovada e com louvor, formada em estudo de mídia, Mariana usou o cérebro para discutir a revolução que a rainha do funk Valesca Popozuda provocou usando outras partes do corpo. A estudante temia que o tema não fosse bem aceito na universidade. Zero. Não tem como dar outra nota, não sei, zero. Onde muitos enxergam apenas uma mulher objeto, Mariana viu um objeto de estudo que precisa ser aprofundado. Valesca, na tese, representa o comportamento da mulher no universo funk, um jogo de sedução, mas também de afirmação. Que a gente precisa, na verdade, é se livrar um pouco desses preconceitos, dessas amarras, para tentar entender o que esses movimentos culturais têm a oferecer para a gente. Capa de revista, destaque de escola de samba, Valesca Popozuda só não imaginava sair dos bailes para o meio acadêmico. Ela se considera um símbolo da luta feminista. Não só no funk, acho que no mundo, no trabalho, né, em qualquer função, ela vem crescendo muito mais do que os homens. Já o papel do funk na cultura, só o tempo dirá. Valesca garante que canta apenas a realidade. Por ela o homem chora, por ela o homem gasta, por ela o homem mata. As universidades se popularizaram e com elas os temas das teses de mestrado no projeto intitulado My Pussy é Poder. O funk carioca que fere meus ouvidos de morte foi descrito como manifestação cultural. Pior é que ele é, pois se cultura é tudo que o povo produz, do luxo ao lixo, funk é tão cultura quanto bossa nova. Sinal dos tempos, né? A tese da estudante Mariana Gomes abordou também a possível relação entre as divas do funk, do naipe de Valesca Popozuda e Tati Quebra Barraco, e o feminismo. Parece até piada, com letras impronunciáveis para o horário e que mostram a mulher como objeto sexual. As funkeiras estão anos-luz aquém do feminismo. O projeto se propõe a estudar tudo isso a fundo. Mas será que o assunto tem profundidade para tanto?